Moving to the rhythm of the
showtime. Let's go with showtime. Let's go with showtime. Let's go with showtime. What you need?
subject and your feeling.
Yes.
É, finalizando mais um super set. Mandei um pouco de techno anos 90. Isso aqui praticamente foi o auge do techno, né? Meados de 93, 94 e por aí vai. Beleza, galera? Espero que você tenha curtido. Finalizei aí com Osgásmico Ramírez. Quem lembra do Ramírez, né? Quem não lembra do Ramírez, né, gente? Estourou aí nos anos 90. Tecna, as rodinhas, né? Formavam-se nas pistas. Boatinha da Toco. É, galera. Show de bola. Até o próximo set, se Deus quiser.